Oi, gente, tudo bem? Então, hoje eu vou ensinar vocês a fazer um chá de gengibre muito bom para tosse seca, gripe, covid aí, ó, pode tomar que vai ser sucesso, você vai melhorar rapidinho. Em uma tigela média, você vai colocar 2 colheres de açúcar, você vai deixar virar tipo uma calda de pudim, sabe? Depois você vem com todos os ingredientes fatiados, o limão, o alho, a canela e mistura. Você vai misturar bem, você vai ver que o açúcar vai grudar um pouco na panela, não tem problema, tá? Aí você deixa cozinhando bem, depois você só deixa esfriar um pouquinho antes de tomar e tá pronto. Você já pode tomar o seu